Olá, eu estou a ouvir. Gosto de brincar com carrinhas. Olá, Ana. Gosto de brincar com as minhas aves. Gosto muito de brincar com o meu macuíno. Olá, eu sou a Antônia e gosto de brincar com o meu macuíno. Sou o Joel. Faço 5 anos. Eu gosto de jogar a bola. Fica bichinho. Faço muito jogar com a Olá, eu sou a Souza. Gosto de brincar com a minha espada. Olá, eu sou o Leandro e gosto de nadar. Olá, sou o Leandro. Eu gosto de brincar com o peixe. Olá, eu sou o Daniel e gosto de jogar a bola. Olá, sou a Matilde e gosto de brincar na casa dos médicos. Jogar a bola. Olá. Eu sou o Fábio e gosto de jogar a bola. Tudo bem. Olá, eu sou a Fábio. E gosto do Elias. Olá, sou o Emanuel e gosto de brincar. Começa. Sou a Beatriz. Olha para mim. Sou a Beatriz e gosto muito de brincar com as babis. Olá, eu sou o Sábio. Eu sou a Beatriz. E gosto de usar a bola. Lá, coloca o pé. Coloca o meu lá. Já do levitar ao bebê. Ai, sou o Tiago. Vou jogar a bola. Gosto de jogar? A bola. Eu gosto. Olá. Eu sou Rica. E gosto Livro. Livro. Tira um beijinho. Olá, eu sou Chica. Vamos fazer pouco. Eu gosto de brincar. E gosto de brincar. Isso. Olá. Eu sou Jessica. E gosta? Histórias. Olá. Sou o Bruno. Gosto de ver livros. Não, primeiro tens o teu nome. Sou Daniel. Gosto de ler livros. Olá. Eu sou o Emanuel. E gosto de comer. O que fazer, Manu?